Esse é aquele que tem a manta, né? Na asa. Não só na asa, né? Acho que não. Não, é só na fuselagem. Maravilha, né? O vento aumentou um pouquinho agora. Ah, agora decola sozinho. Lá vai o Tô nem controlando o dedo ainda, o chão. Logo, logo. Aí dá uma passada aí, rasante. Aí. Já tá acabando o combustível? Não, o stick tá muito alto na mão direita. Tá tendo que segurar aí, né? Ó, o vento tá alinhadinho, hein, com a pista. Pouca coisa. Ele tá atravessado. Pouco atravessado, não tá muito não, tá assim ó, do jeito que ele tá vindo ali, tá. Pouquinho leme já acabou. Aí, beleza, hein? Belo pouso. Oh.